Um novo planeta fora do Sistema Solar foi identificado por cientistas com base em dados usados da missão Transit Exoplanet Survey Satellite, o TESS, da Agência Aeroespacial dos Estados Unidos, a NASA, com capacidade para detectar novos planetas. A mais recente descoberta deixou cientistas intrigados com a capacidade do satélite, que trouxe a todos a mais recente descoberta feita no espaço. A NASA divulgou que o satélite TESS detectou um planeta potencialmente habitável do tamanho da Terra. Localizado no sistema TOI 700, o planeta aparenta ser rochoso como o nosso e está localizado na zona habitável da sua estrela solar, ou seja, apresenta as condições necessárias para ter água. Mas o que é zona habitável, afinal? Bom, vamos lá. A zona habitável de uma estrela é a área onde os cientistas projetam que pode existir a ocorrência de água líquida na superfície do planeta. No nosso sistema solar, a Terra é o único planeta dentro desta área. Enquanto um satélite da NASA volta à Terra após 40 anos de serviço, o TESS realiza uma grande descoberta. E na realidade, o sistema TOI 700 é a casa de outros planetas que podem possuir água no formato líquido em sua superfície. Os demais planetas potencialmente habitáveis do sistema, os nomes de TOI 700 A, B e D, enquanto o recém-descoberto, deve seguir o mesmo padrão. Segundo a própria NASA, o TOI 700 é uma estrela anã, pequena, mais fria, localizada a cerca de 100 anos-luz da Terra. O novo planeta, aparentemente, apresenta uma órbita de apenas 28 dias, um número de dias muito inferior ao da Terra, com 365. Por enquanto, os cientistas não conseguem ainda afirmar com 100% de certeza que o planeta do tamanho da Terra realmente possui água líquida em sua superfície. Claro, serão necessários novos estudos, analisando a composição do planeta distante para realmente identificar a presença de água no local. Segundo os cientistas, o James Webb também poderia ser utilizado para aprofundar as análises do sistema TOI 700, pois ele pode detectar a presença de dióxido de carbono e outros componentes na atmosfera dos exoplanetas. Agora, claro, é importante ressaltar que mesmo que os pesquisadores da NASA confirmem a existência de água no planeta, tornando-o um local habitável, o sistema TOI 700 está a cerca de 100 anos-luz da Terra. O que significa anos-luz? Quando olhamos para o céu noturno, podemos observar corpos celestes, certo? Como planetas e também estrelas, que estão muito distantes de nós. Medir a distância entre nós e esses corpos celestes seria dispendioso caso usássemos as unidades de distância como metro ou quilômetro, pois os números seriam muito grandes. Por isso, a unidade de distância utilizada em astronomia é a ano-luz. Geralmente, pela presença da palavra ano, essa grandeza é confundida como sendo unidade de tempo, mas ano-luz é uma unidade de distância e pode ser definida como a distância percorrida pela luz no tempo de um ano. Portanto, viajar por tamanha distância ainda é um sonho muito distante para a humanidade. Mas com as tecnologias que temos, quem sabe um dia ainda realizamos esse desejo, não é verdade? Bom, por aqui eu vou ficando, aproveita, se inscreve no canal, clica no sininho na opção todas, deixa aquele like para reforçar e não esqueça, nosso encontro é por aqui na Fatos. Obrigado por sua companhia e nos vemos por aqui. Tchau, tchau!